Boa noite, turma, mais um vídeo aqui interessante. Dessa vez é para quem é YouTube e gosta de gravar vídeo, né? Tô aqui na minha bancadinha aqui, ó. Isso aqui eu tô fazendo porque realmente tô precisando, porque daqui a pouco vai sair mais detector, creio que amanhã. Então eu percebi no vídeo anterior que eu fiz do detector, o AT Pro, né, o AT Gold, que Paloma tava segurando o celular e eu vi que o som ficou um pouco distante, um som meio distante, ficou muito ruim. O som do detector pegou melhor, mas a minha voz não pegou bem. Agora mesmo vocês estão ouvindo minha voz agora um pouco boa, porque eu tô perto, mais ou menos um palmo do telefone. Aí o microfone pega bem, mas se eu afastar um pouco, aí já fica ruim. Então eu peguei esse negócio aqui que eu encontrei. Isso aqui foi do meu fone de ouvido. Como eu não sou gaming, eu não uso isso aqui para fazer live de nada, aí eu só uso do meu fone de ouvido os alto-falantes do ouvido mesmo, e isso daqui eu tirei, só para fazer um teste. Aqui dentro tem um microfone de eletreto, ele fica aqui, ó, que é aquele microfonezinho pequeno, chama-se eletreto, que tem dois tipos de cápsula, aquela que é de bobina, né, que usa naquele microfone antigo, e o de eletreto, que é esse aqui, que eu vou mostrar para vocês agora, preste atenção. Esse circuito é um circuito muito interessante, vocês vão gostar dele, e se brincar vocês vão fazer aí, porque realmente é muito bom. Ele aqui, ó, essa bolinha cromada aqui é o microfone, chama-se microfone de eletreto, que na realidade isso daqui é um transistor chamado MOSFET. Ele é um transistor MOSFET, entendeu? Ele tem três perninhas, ele aqui está mostrando que tem duas, que é justamente essas duas perninhas que tá aqui atrás. Aqui, ó. Vem cá, cacete. Aqui, ó. Essas duas perninhas que tá aqui atrás, soldado os fios, é as duas perninhas que alimenta ele. Mas a terceira fica aqui em cima, que é o gate. O gate. Entendeu? É como se fosse o gate. O gate é onde recebe o pulso. Esse gate fica numa cápsula de plástico bem sensível, que é onde está aqui essa espuminha, né, que é para evitar de ficar pegando muito alto, muito som, aí bota essa espuminha para diminuir. Então quando a gente fala, essa espuminha ela vibra numa intensidade muito mínima e faz com que o gate amplifique o sinal, ou seja, isso aqui é um MOSFET, aí chama-se microfone de eletreto. Quando coloca aqui dentro nessa cápsula, ele se torna um microfone. E esse microfone precisa de um sinal, ou seja, precisa de uma tensão para poder ser amplificado. Só ele não consegue amplificar. Então é onde entra um transistor, que é um BC548, que é esse aqui, ó. BC548 é o responsável por fazer a amplificação do sinal que sai da boca da gente, entra aqui nessa cápsula, ele faz capta a vibração, manda para a base, aliás, manda para o transistor, e ele aqui está trabalhando polarizado, né, com esse resistor aqui de 220k. Eu vou deixar aqui o esquema na descrição para você copiar e fazer. Então não precisa de bateria, geralmente isso aqui funciona com 1,5 volts, 3 volts, que é usado em microfone normal, é aquele sem fio, que as baterias servem para fazer a transmissão dele para base e também para amplificar o eletreto. Mas esse esquema ele é muito bom porque não usa bateria. Eu vou explicar por quê. Veja bem, o seu celular tem um lugar onde entra esse fone, não é isso? E esse plug serve para você ouvir a ligação do telefone e também serve para você falar, porque aqui tem três entradas. Uma são duas saídas que vai para o fone estéreo, que no caso é o canal direito e o canal esquerdo, que é esses dois aqui, eu cortei, e tem o do microfone, que é justamente esse daqui. Então eu cortei e estou usando aqui só o microfone. Então eu ligo isso aqui no meu celular, coloco para gravar
E na hora que eu tô fazendo a gravação, eu boto isso daqui no peito ou de lado da orelha. Eu tô fazendo teste onde fica melhor. Se é de lado da orelha, se é embaixo, que eu quero deixar escondido. Então por isso que eu peguei isso daqui, porque se desse certo, eu colocaria de lado da orelha. Mas esse daqui é muito ruim, esse microfone que tem aqui é pebinha. Já esse daqui eu achei melhor. Eu já achei melhor. Então, o próprio sinal que vem do telefone é suficiente. Ou seja, a tensão mínima, que os milivolts que sai daqui do microfone, que vai para o circuito, é o suficiente para amplificar 20 vezes mais, até 100 vezes mais, o sinal da nossa voz. E com isso, ele fica muito, muito bom o som. Serve também para quem faz live, usa aqueles microfones, pode fazer circuito aqui que está aqui, que o som vai ficar muito bom. Então aqui o que é que ele usa? Usa um capacitor de um micro, tá aqui, ó. Usa um capacitor de um micro, que é esse azulzinho. Um micro por 50, um por 16, entendeu? Usa um capacitor de 10 micro eletrolítico, que é esse preto. Usa um resistor de 220K, um de 2K2 e um resistor de 4K7. O microfone de eletreto e um transistor BC548. É o suficiente para montar o circuito. Eu montei aqui em formato aranha, porque foi para testar, mas o circuito funciona perfeito. Entendeu? Basta só isso aqui, mais nada. Vocês vão ver a diferença dele ligado direto com o próprio plaquinha do microfone do celular, que já é bom, mas para quem quer um negócio mais robusto, com mais precisão, para pegar um som melhor, usa esse circuito aqui. Acabou-se. Aí agora eu vou dar um pausa aqui e vou colocar esse circuito aqui para você ver que realmente o som dele é muito bom. Eu tô com ele ligado. Eu vou pegar outro fone novo, zero. Vou ligar nele, normal, para você ver como é que fica o som, colocando próximo a mim, e depois coloco esse circuito aqui, usando o próprio celular. Tô usando programa, tô usando nada. Eu só vou usar o programa para editar esses três vídeos. Vou explicar por quê. Porque primeiro, eu tô usando a câmera frontal, aliás, a câmera traseira. Então, para usar a câmera traseira, depois que eu for fazer o vídeo filmando eu falando, eu já vou usar a câmera frontal. Aí eu vou ter que cortar o vídeo, porque não tem como eu pegar e colocar a câmera. Deixa eu ver se tem. Tem não. Tira foto. No lugar da câmera inverter, tira foto. Então essa edição que vocês estão vendo aí, eu já com outra câmera, é porque realmente tem que editar, porque não pega a outra câmera de trás. A não ser, só se eu virar a câmera assim, ó. Mas fica ruim, eu não quero fazer isso. Eu quero desligar e ligar o outro. Entendeu? Então eu volto já. O esquema vai estar na descrição. Qualquer coisa, se você tiver dúvida, eu faço a montagem, porque é muito simples, não tem nem o que fazer. Muito simples mesmo, fácil mesmo. Aí, muito simples mesmo o microfone aqui, ó. O pré. Isso aqui é um pré. Só com um transistorzinho. E uns capacitorzinhos e um resistorzinho, tá vendo? Aí. Volto já, viu? Pra mostrar pra vocês aí. Lembrando que o som tá bom porque eu tô falando próximo ao telefone. Se eu fizer assim, ó. Ó, se eu me afastar, ó. Quer ver? Oi, som 2. Ah, já fica ruim, já fica abafado o som. Já fica distante. Aí se eu colocar próximo, aí já melhora. Então, deixa eu dar um pausa aqui e volto com a câmera ao contrário. Só um minuto. Pronto. Eu já tô com o fone. Só muda a cor, mas é o mesmo fone. Só muda a cor. Ó, oi, som. Oi. Testando, ok, som. Teste. Parece que é aqui, né? É, aqui. Oi, som 2, testando, ok. Pronto, aqui, ó. Só com esse... Pode ver que eu tô distante. Eu tô quase um metro. Tô a quase um metro do celular. Aqui, ó. Ó. Oi, som 2. Oi, testando. Hoje tô com quase um metro e meio aqui do telefone aqui, ó. Pode ver que é aqui, ó. Tá vendo? Pra que isso? Porque você distante, você fala, a imagem fica boa. Você fala e o som não fica dando aquele eco. Entendeu como é que é? Fica ruim. Você começa a falar, o som fica legal, depois você afasta, fica ruim. Como naquele dia, Paloma segurou a câmera, eu fui fazer a apresentação do detector, o vídeo, que eu achei interessante. Senti que o som estava distante. Eu não quero isso, eu quero continuar com um som bacana, mesmo a 2, 3 metros de distância. Que é esse quarto aqui tem 5 metros quadrados. Então eu quero andar por aqui por dentro, para tudo que é lado, e o som fica perfeito. Então esse fio aqui,
ele tem 1 metro. Eu vou cortar, deixar ele com 3 metros ou 4 metros, para deixar o som, aliás, para deixar o fio arrastando mesmo pelo chão, entendeu? E mesmo assim, para ele vir por dentro da camisa, para eu poder colocar ele aqui, para ficar o som bom para vocês aí. Então, esse som que você está vendo agora aí, esse sinal, esse som, esse volume, é com o microfone sem estar amplificado. Aqui, ó. Aqui, é só essa pecinha aqui, ó. Só essa pecinha aqui, mais nada. E o fio que vai para o celular, o plug. Agora eu vou tirar, vou desplugar, viu? Eu vou desplugar esse plug. Eu não sei se na gravação vai dar algum erro, mas enfim, vou tentar. Vou puxar esse daqui, que é original, que eu tirei agora ainda da caixinha. Tá até aqui a caixinha. Deixa eu pegar aqui a caixinha para você. Vou pegar aqui. Olha aqui, rasguei agora, tá vendo? Tá até aqui, rasguei agora para usar. Certo? Aí agora eu vou pegar esse aqui. Vou pegar esse bicho aqui, vou puxar e vou botar esse que foi o que a gente fez agora, que eu fiz agora. Se der, se vocês gostarem, depois eu faço montando aqui mesmo, aqui na bancada. Boto um negocinho branco aqui e monto, que é rapidinho. Que eu fiz de todo jeito. E funcionou bacana, gostei. Vou fazer para vocês verem direitinho. Então bota o esquema. Se o pessoal quiser, eu faço outro vídeo, não tem problema não. Espera aí. Tirei aqui, deixa eu tirar aqui. Vai aqui, ó. Pronto, coloquei agora esse que já é amplificado. Agora, por que foi que quando eu tirei o plug, continuou com o som? Porque foi o som do celular. O celular também tem um microfone? Então eu testei com esse daqui, que é o original, que é o de fone de ouvido, entendeu? Fone de ouvido. Na hora que eu tirei para testar, entrou o som do... Entrou o microfone do celular, que eu tava distante, com certeza vocês perceberam a diferença. E agora tá entrando esse aqui, que é o amplificado, já melhorado com o sinal que vem do... que é amplificado com o sinal do próprio celular. Pode ver que eu tô distante de novo. Eu não tô pegando aqui na peça, porque se eu pegar na peça vai dar zumbido. Pode ver que até o som do ar-condicionado tá pegando, ó. Se eu ligar normal, você não escuta o som do ar-condicionado, escuta baixo. Mas ele agora já tá amplificado, com certeza você já tá percebendo o sinal do telefone. O sinal do microfone normal, sem amplificado, sem tá amplificado. E esse aqui que tá amplificado. Já deu para perceber a diferença, não dá? Veja que eu tô quase 1,20 m aqui, ó. Quase 1 metro, estou muito distante aqui, tá vendo aí? Então esse circuito eu vou botar uma espuminha, que é para evitar de estar balançando, de estar sendo aquela zoadinha. E o vento da minha boca, alguma coisa, o ventilador que tiver ligado, ele diminui. Para colocar aqui no peito, aqui com 3, 4 metros de fio, que é para poder fazer uma gravação. Quando eu estiver fazendo uma gravação, que tiver com o telefone mexendo para lá e para cá, o som continua a mesma coisa. Não fica dando diferença em nada, entendeu? Agora pra que é isso? Pra o cara fazer live, pra quem gosta de estar fazendo live e não quer que o som saia ruim, tá na rua fazendo um vídeo de detectorismo, uma coisa e outra, deixa o fio grande. Uma pessoa que queira gravar, deixa o fio pelo chão arrastando e o cara vai gravando, e o microfone aqui, você bota uma espuminha pra não ficar pegando o som da praia, aquelas rodas da praia, o vento. Foi um inscrito aí no canal que deu a dica de botar uma espuminha. Vou seguir a dica dele, realmente funciona. Esqueci até o nome dele, entendeu? E é por isso que eu tô fazendo esse vídeo. Eu acho interessante, né? E é eletrônica, aí vou fazer. Aí se vocês gostarem, aí eu vou pegar e vou mostrar a vocês. Aqui, ó. Veja que eu tô afastando aqui, ó. É só isso aqui, ó. Mais nada. Ó. Tá vendo? Ó. Mais nada, é só isso aqui, ó. Beleza? Se vocês gostar do vídeo, quiser que eu faça, ensinando, eu faço direitinho, uma plaquinha direitinho, bem pequenininha, que isso aqui dá pra você... Não tá desse jeito, ainda fica menor. Aí dá pra você colocar aqui dentro, no cantinho aqui, ó, se vocês quiserem fazer. Fica bom aqui também, mas esse microfone aqui não presta, a não ser que eu tire esse microfone daqui e coloque aqui dentro. Aí fica bom, aí eu posso usar aqui, ó. Que é o que eu vou fazer já já. Eu quero ele aqui, ó. Coloco um esqueminha aqui pra segurar aqui. Bota esse fio por dentro aqui do meu peito aqui, ó. E fico falando, oi, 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 isso aqui vai pra fulano, isso vai pra Betrano, entendeu como é que é? Porque aí o som não fica
não fica afastado, aquele som feio, tá entendendo, pessoal? Gostaram aí? Depois você posta aí nos comentários aí se vocês acharam a diferença, se sentiu a diferença. Eu mesmo já senti, porque eu já testei aqui, entendeu? Já testei, eu ligo meu celular no Bluetooth aqui do caixinha e o som tá de torar tudo, entendeu? Gostaram? Compartilha o vídeo, dá um joinha. E se vocês quiserem, pode digitar no comentário aí. E fica aí aguardando as entregas aí. Que eu tô botando as baterias pra carregar. Que amanhã tem entrega, se Deus quiser. Abraço, fui.